pato preso. Olá, Pocoyo. Oi. Ah. O que é isso? Porta. Sim. O que será que tem atrás dela? Vocês acham que o Pocoyo deveria abrir a porta e descobrir? Sim! Abre a porta! Uma porta? Para o céu? Mas que diferente! Nossa, o que será que aconteceu com o céu? Eu acho que o pato quer continuar olhando o peixe. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde o pato foi? Ele atravessou a porta! Pato, aí está você! O Pocoyo está te procurando! Espere! Pocoyo, ele acabou de passar! Pato, espere! Caramba! Pocoyo, sinto dizer que ele acabou de passar mais uma vez! Minha nossa, essa porta é esquisita. Tente novamente. Você viu ele? Pato. Sim, ele estava aqui agorinha. Está ele de volta. Caramba, outra porta. Mais portas, minha nossa. Pocoyo, não desista. Esse barulho é conhecido. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo quem fez esse barulho? O pato! É o pato! Acho que vocês estão certos. Parece o pato. Talvez você devesse chamar alguém para ajudar, Pocoyo.
Olá, Ellie. Pato, pato. Viva! Você encontrou ele? O que foi, Ellie? Você está ocupada? O que será que a Ellie está fazendo que é tão importante? Entendi. É por isso que a Ellie estava tão ocupada. Ela estava preparando uma festa. Que divertido. Um viva para o Pocoyo. Um viva por não desistir. Tchau, tchau. Até breve. Sala do Pato. Olá, Pato. Que bela sala. Tem um sofá, uma mesa, um tapete e uma TV. Maravilha. Ah, veja. Seus amigos estão aqui. Oi, Pato. Pato, isso não foi nada gentil. O show dos irmãos marcianos. Televisão. Rádio. Telefone. Pipoca, que delícia! Oiê! Pato, seus amigos estão aqui. Onde está a lagarta? Na mesa! Ela está na mesa!
E onde está o Pocoyo? Ele está no sofá. E onde está a Lola? No tapete. Ela está no tapete. Isso mesmo. De hoje é roxo. Muito bem, todos procurando por algo roxo. Vão. Alguma coisa roxa. Muito bem, vamos ver suas fotos. Uma bola roxa. Uma sombrinha roxa. E um copo roxo. Bom trabalho. Continuem procurando por coisas roxas. Um carro roxo. Perfeito. Uma berinjela roxa. Linda. Isso. Vocês sabem o que é isso? Um alien roxo. Um viva para o roxo. Pato, isso não foi gentil. Eles são seus amigos. Onde será que os seus amigos estão, Pato? Eles não estão se divertindo muito. O Pato gostaria que você se sentasse no sofá. Isso mesmo, Lola. Sente-se no tapete. E a lagarta se senta na mesa. Que divertido. Agora todos podem assistir TV juntos. Vamos cantar. Amigos vieram me visitar. Assistimos TV. Um senta na mesa, um deita no tapete e outro no sofá. O banho da Ellie. Olá, Pocoyo. Aí. Aonde você vai? Brincar! Ellie! Ellie! Ah, você está indo brincar com a Ellie? Ah, Ellie está tomando banho com o patinho de borracha dela. Olá, Ellie. Brincar! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que a Ellie está fazendo? Ela está tomando banho. Isso mesmo. Ela está tomando banho. Você terá de esperar, Pocoyo. De fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que você está lendo? História! Ah,
Parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que andava de bicicleta. Ele estava muito feliz. Mas começou a chover e ele ficou molhado. O dinossauro não gostou de ficar molhado. Então, a amiga dele, a formiga, o ajudou a se secar. Ele gostou tanto que se molhou de novo. E a formiga o ajudou a se secar de novo. E o dinossauro adorou se secar. Então, ele se molhou de novo. E se secou. Molhado. Seco. Muito, muito, muito molhado. E seco. Fim. Ellie está tomando um banho demorado. O que será que ela está fazendo? Ela está brincando com uma bolha. Que linda bolha, Ellie. Vocês podem dizer ao Pocoyo com o que Ellie está brincando na banheira? Com uma bolha! Ellie está brincando com uma bolha! Vocês podem dizer ao Pocoyo quem está tomando banho agora? O patinho de borracha! O patinho de borracha! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminar o desenho? Que tal agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é este? Pinguim! É um pinguim! Sim, é um pinguim! Pinguim! Bom trabalho! Finalmente! Ellie está pronta para brincar. Pegue, Ellie! Minha nossa! O que será que o Pocoyo está fazendo? Tomando banho? Você tem razão, Ellie. Brincar na banheira é divertido. Vamos cantar. Usando minha escova, lavando meu corpo e fazendo bolhas, estou na banheira, brincando com meu patinho de borracha. Eu não tenho pressa e depois eu brinco com meu amigo. Banheira! Olha! Patinho de borracha!
Estou na banheira. Pela letra N, é muito engraçada, sempre tá de verde. Nina! É Nina! Vai chegar uma amiga pra lanchar. Quem será? Quem será? Vai chegar uma amiga pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra E. É uma elefanta que ama dançar. Chegar uma amiga pra lanchar. Quem será? Quem será? Vai chegar uma amiga pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra L. Ela late muito quando está feliz. Lula! É Lula! Vai chegar um amigo pra lanchar. Quem será? Quem será? Chegar um amigo pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra P. Tá um pouco louco. Quem pode ser? Fogo! Já chegaram todos pra lanchar. Que legal, que legal. Já chegaram todos pra lanchar. Vamos aproveitar. Pequeno parque de diversões. Olá, pessoal. Vocês vão passear? Vocês vão ao parque de diversões. Mas que legal! Minha nossa! Acho que terão que esperar pelo próximo ônibus. Ah, aí vem ele. Bem, não fiquem preocupados. Ainda tem mais um ônibus hoje. E lá vem ele. Puxa vida. E era o último ônibus. Puxa vida. Hoje não tem parque de diversões. Mas podem procurar outra coisa divertida para fazer. Está tramando, Nina? Muito bem, Nina. Muito bem. E agora, Pocoyo?
divertido. Mas parece que o pato não está se sentindo muito bem. Agora é a sua vez, Ellie. Muito bem, Ellie. Você construiu uma pista de obstáculos. Não se preocupe, pato. Você consegue. O pato quer mostrar para vocês a ideia dele para um brinquedo. Roberto, eu acho que o pato precisa de uma ajuda. Cuidado! Vocês estão subindo muito! Mesmo uma ótima ideia. É sempre bom se divertir por conta própria, onde quer que você esteja. Tchau, tchau, até breve. Histórias de Halloween. Olá, pessoal. Vejo que estão todos fantasiados para o Dia das Bruxas. Olá, Nina. Onde está a sua fantasia? Você não sabe o que é o Dia das Bruxas? Bem, o Dia das Bruxas é uma noite especial em que todos se divertem tentando assustar uns aos outros. Está vendo? A múmia feroz e assustadora. O lobisomem assustador. O pirata fantasma assustador. Como é, pato? Você vai contar uma história assustadora? Está bem, pato. Vamos lá. Era uma vez um velho pirata. Ele vagava pelo oceano sombrio, carregando um baú completamente cheio de doces deliciosos. De repente, da neblina assustadora surgiu um navio fantasma. O pirata fantasma enviou um polvo gigante para roubar o baú. Ha ha ha!
transformando todos os doces em assustadores doces fantasmas. Puxa, acho que não foi tão assustador assim, não é? Pocoyo, não quer tentar? Quero! Era uma vez um menino normal que com a lua cheia se transformava no terrível, no temível, no horrível menino lobo. Menino Lobo quer brincar de pegar o graveto. Você não quer tentar? Era uma vez uma múmia que foi ao cemitério em uma noite sombria de tempestade para fazer um piquenique com suas bonecas. E quando uma música estranha e assombrosa começou a tocar, fizeram uma grande festa zumbi. É, a Nina com certeza não tem medo disso. Ah, minha nossa! Quem pode ser? Doces ou travessuras? Mas que legal! Isso sim foi um belo susto! Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Primeiro vai lavar os seus dentes.
vigia do sono. Olá, sonequita. E então, vai tirar uma soneca? Pocoyo, você está fazendo muito barulho. Desculpa. Pocoyo, esse barulho está atrapalhando o sono da sonequita. Desculpa. Boa ideia! O Pocoyo promete que vai manter o silêncio de agora em diante e vai ser o seu vigia do sono. Isso. São a Nina e o robô. Estão brincando de pega-pega. Minha nossa. Brincar de pega-pega faz mesmo muito barulho. Mas o que eles podem fazer para ficarem em silêncio? Ler um livro é muito mais silencioso. Pocoyo, isso é barulhento, mas a Ellie precisa praticar o sapateado. Que ótima ideia, Pocoyo! Ah, desculpe. A partir de agora, eu vou sussurrar. Agora, pato. Barulho? Não estou ouvindo nada, Pocoyo. Não estou ouvindo nada. O que foi agora? Ah!
acho que você encontrou todos os sons que existem. Vamos dar uma olhada na sonequeta. Está em sono profundo. Muito bem, Pocoyo. Pocoyo? Ah. Bons sonhos, Pocoyo. Você merece. Tchau, tchau. Até breve. Casa. Olá, Ellie. O que você está fazendo? Está pintando? É claro! Você está pintando a casa de rosa. É uma cor bonita. Ah, claro. É muito bonita. Eu quero dizer, essa é a cor mais bonita do mundo inteirinho. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Oi! Minha nossa, ainda falta muito pra ela terminar. Acho que uma ajudinha cairia bem. Pintar! Parece que ela adoraria ter uma ajuda. Pintar! Minha nossa, Ellie, a sua casa ficou mesmo bastante rosa. O que foi, Ellie? Pronto, uma boa lata de tinta rosa. Ah, Pato, acho que a Ellie não gostou da sua cor. Insiste que você pinte a casa de rosa. Não, azul. Tu fez um retrato seu na parede, Ellie. Mas, Ellie, não é tão mal assim pintar com outras cores. Telhado rosa, Ellie. Mas, Pocoyo, essa não, Pato.
Pessoal, talvez seja melhor vocês... Calma, pessoal. Esperem. Se vocês não se acalmarem, nunca vão resolver esta situação. Que bagunça. Precisam dar um jeito. Boa ideia, Ellie. Cada um pode pintar uma parte. Ah, que maravilha! Agora sim, a casa está linda. Tchau, tchau. Até breve. Acorde, Pocoyo. Um despertador. Bom dia, Pato. Ah, primeiro, um exercício matinal. Muito bem. Pato, é hora de arrumar a sua cama. Primeiro a coberta. Depois o travesseiro. Ah, veja! O Pocoyo ainda está dormindo. Vamos todos dizer: acorde, Pocoyo! Prontos? Acorde, Pocoyo! Caramba, que sono pesado! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma cama. Pijama. Ursinho. Ora, Pocoyo. Ursinho. Tchau. Ursinho! Bem, boa noite. Parece que o Pocoyo continua com sono. Acorda, Pocoyo. O pato quer jogar bola. Minha nossa. Vocês podem me dizer onde o Pocoyo está? Debaixo da coberta. Ele está debaixo da coberta. O Pocoyo continua dormindo. Como você vai acordá-lo? Vocês podem me dizer o que o pato está segurando? Um despertador! É um despertador! Acorda, Pocoyo! É hora do Fred Mandou. É aquela parte do programa onde você se levanta e faz o que o Fred manda. Fred Mandou?
pular corda. É isso aí, pulando corda. Pular corda é divertido. Fred mandou acenar. É isso aí, acenando. Acenar é divertido. Fred mandou dançar. Dance, continue dançando. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Pocoyo finalmente acordou. Mas agora o pato está com sono. Vocês podem me dizer o que o pato está segurando? Travesseiro. Um travesseiro. Isso mesmo. Está na hora de dormir. Essa não... Algo me diz que essa vai ser uma longa noite. Vamos cantar. Eu ouvi o despertador, mas eu não quero me levantar. Estou com sono, eu quero ficar aqui debaixo da coberta. Ouvi o despertador, mas eu não quero me levantar. Estou com sono, eu quero ficar aqui debaixo da coberta. A casinha da Ellie. Oi, Ellie. Uma casa? Que linda! A porta. O telhado. O telhado fica em cima da casa. E uma janela. Maravilha! Olá, pato. Olá, Pocoyo. Casa! Ah, uma casa, isso mesmo. Tomem muito cuidado. É a casa da Ellie. Ora, Pocoyo. Pato, cuidado. Essa não. Isso não é nada bom. O show dos irmãos marcianos. Abajur. Chave. Chave, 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 telefone. Telefone, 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 telefone.
Vocês podem dizer ao Pocoyo e ao Pato o que é isso? Telhado! É o telhado. O telhado. Muito bem. Vocês podem dizer a eles o que é isso? Porta! É a porta. Porta! A porta, certo. E o que é isso? Janela. É uma janela. Muito bem. Montar. Boa ideia. Isso não é nada bom. Pobre Ellie. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é esse, Pocoyo? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Cobra! É uma cobra. Cobra! Sim, é uma cobra. Bom trabalho. Agora está melhor. O telhado vai em cima da casa. A janela. A janela vai aí. Ótimo. E a porta? A porta vai aí. Perfeito. Conseguimos, conseguimos. Que bela casa. Conseguimos, conseguimos. Vamos cantar. Vamos construir uma casa. Vamos precisar de paredes e um telhado. E uma porta também. Depois uma janela. Café da manhã do Pocoyo. Bom dia, Pocoyo. Café da manhã! Claro! É hora do café da manhã. Tem leite, cereal e suco de laranja. O que foi, Pocoyo? Você não quer leite, cereal nem suco de laranja? Por que não? Minha nossa. O show dos irmãos marcianos. Colher. Mom?
faca. Garfo. É o Fred. O que você está fazendo, Fred? Você está preparando o café da manhã? Ótimo. Café da manhã? Eu acho que o Pocoyo quer tomar o café da manhã com você. O que é isso? Alga marinha. Delícia. Olá, Soninho. Café da manhã. Sementes. Com lagarta? Essa. Pedras no café da manhã? Essa não. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo, você sabe que animal é este? Não. Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um gato! Um gato! Gato! Isso mesmo. É um gato. Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo quer para o café da manhã? O que é isso? Leite! Leite. E? Suco de laranja! Suco de laranja, certo. E? Cereal! Leite, suco de laranja e cereal. Que café da manhã delicioso! Vamos cantar. Bom dia, amigo. Bom dia. É hora de levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. Vamos. É hora do café da manhã. O suco você vai tomar, comer cereal e o leite vai beber. De levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. É hora do café da manhã. O
suco você vai tomar. Comer o cereal e o leite vai beber. O melhor quarto. Olá, Ellie. Este é o seu quarto? Você tem uma cama e um guarda-roupas. Ótimo! Olá, Pato! Como é, Pato? Você disse que seu quarto é melhor? Você tem um abajur. Que legal! Você acha que o seu quarto é melhor, Pocoyo? Aham. Caixa de brinquedos. Ah, entendi. Você tem uma caixa de brinquedos. O meu. Minha nossa. Meu! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma cama. Um sofá. Uma mesa. Ora, Pocoyo. Mesa. Tchau. Mesa! Boa noite. Parem de brigar. Vocês podem me dizer o que é isso? Guarda-roupas! É um guarda-roupas! Vocês podem me dizer o que é aquilo? Abajur! É um abajur! Não! O meu é melhor! Vocês podem dizer o que é isso? É uma caixa de brinquedos! Caixa de brinquedos! Viva! Meu! De novo, meu! Cardápio de número! Hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 9 azeitonas. 9 azeitonas! Essa não. Que tal 9 framboesas? 9 framboesas! 9 framboesas. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 9 corações. Isso mesmo, 9. E se um quarto tivesse um guarda-roupas, um abajur e uma caixa de brinquedos? Veja,
é o guarda-roupas da Ellie. E o abajur do Pato. E a caixa de brinquedos do Pocoyo. E uma cama. Este é o melhor quarto de todos. Vamos cantar. No meu quarto tem um abajur que ilumina, guarda-roupas pra minhas roupas, tem uma caixa para os meus brinquedos e uma cama pra dormir. Tomando conta do soninho. Ah, Sonequita. O telefone. Sonequita. Talvez, se vocês disserem "acorda, Sonequita", junto comigo, ela acorda. Preparados? Acorda, Sonequita! Acorda! Acorda! O telefone. Você precisa sair? Ah, sim, entendi. Com certeza você vai encontrar alguém para tomar conta do soninho. É só pedir. Sonequita quer saber se um de vocês pode tomar conta do soninho por um tempo. Não? E se o que tomar conta não precisar arrumar a bagunça? O que foi, Pato? Você disse que pode tomar conta do soninho? Maravilha! Então isso quer dizer que você vai arrumar a bagunça, certo, Pocoyo? Olá, soninho. Dormiu bem? A sua mãe não está, soninho. Ela teve que sair rapidinho. Não, soninho. Veja só! É sua amiga lagarta! Você iria gostar se sua amiga ficasse aqui com você? Bem, isso me parece uma boa e... ideia! Minha nossa! Eles estão te imitando, Pato! Hora de lanchar. O quê? Isso não é o que a sua mãe te dá para comer? Bolo? Se o Pato deixar você comer bolo, você vai parar de chorar e vai direto para a cama? Minha nossa, Pato. Parece que a lagarta precisa usar o banheiro. Agora! Rápido, rápido! Depressa, depressa! Ah.
Finalmente, hora de dormir. A sua mãe sempre te leva para passear na lua antes de dormir? Mas você promete ir dormir logo depois disso? Agora já para a cama. Sua ajuda seria muito boa para o pato, Pocoyo. Vem, volta aqui. Conta de criança dá muito trabalho. Já sei. E se vocês dois ficassem juntos? O que vocês acham? Será que o pato e o Pocoyo deveriam tomar conta juntos? Sim, eles deveriam trabalhar juntos. Soninho quer saber o que você está fazendo, Pocoyo. Vamos dormir. Ah, o Pocoyo e o Pato estão com sono e querem usar a sua cama, pode ser? Não? Você quer que o Pato e o Pocoyo peguem suas próprias camas? Bom, tudo bem. Vocês dois fizeram um ótimo trabalho. A Sonequita quer que vocês tomem conta do soninho todos os dias. Vocês acham que eles deveriam tomar conta dele todo dia? Sim, eles deveriam tomar conta todo dia. Pois bem, um viva para o trabalho em equipe. Tchau, tchau. Até breve. Mistério no piquenique. Olá, Pocoyo. Para onde você está indo com este cesto? Ah, já sei! Você está indo a algum lugar com o pato. Ah, aí está a Ellie. Oi, Ellie. Estou vendo que você tem um bolo e uma toalha de piquenique. O que é que vocês vão fazer com tudo isso? Piquenique! Ah, um piquenique, é claro! Eu já sabia. Ah, sanduíches. Que delícia! Um para cada um de vocês. O pato está com muita fome. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato quer comer? Sanduíches! Espere! Sim, mas acho que ainda não está na hora de comer, pato. Você vai ter que esperar um pouco. Mas o que é isso? Minha nossa! Olha só isso! Bem, não é o que parece. Esses sanduíches voaram até a mão dele. E o outro, bem, o outro está atrás da árvore. É verdade! O quê? Não! Eu não comi! Estou falando a verdade! O sanduíche simplesmente fugiu! Vocês não acreditam em mim, não é? Bem, pergunte aos nossos amigos. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo onde foi parar o sanduíche? O sanduíche fugiu! Ele correu mesmo! É! Correu! Não! Eles não comeram o sanduíche, Pocoyo. Você precisa acreditar em nós. Minha nossa!
Ellie, Pocoyo, não é o que parece. O pato não fugiu com os sanduíches. Ele está correndo atrás deles. O quê? Vocês não acreditam em mim? Vocês precisam me ajudar. Digam ao Pocoyo e a Ellie onde o pato está. Atrás de vocês! Está atrás de vocês! Minha nossa! Eu acho que o Pocoyo e a Ellie nunca vão acreditar em nós, pato. Bolo. Nós vamos ficar de olho nele enquanto vocês vão buscar mais comida. Sim, vamos ficar vigiando o bolo. Ah, não! De novo, não! Caramba! Não comemos o bolo. Ele subiu a árvore. Ah, isso é complicado. Veja, veja, nós falamos. Isso não está certo. A comida deveria ficar parada. O que é isso? Uma lupa de aumento. Bem pensado. Bom, veja só. É uma formiga. Vocês podem dizer ao Pocoyo quem estava pegando a comida o tempo todo? Formigas! Sim, elas que estão pegando a comida. Formigas! O que você está falando para a formiga, Pocoyo? Amigos! Talvez alguém devesse explicar ao pato o que está acontecendo. Viu só? Eram formigas. Formigas! Formiguinhas são fortes o bastante para carregar coisas muito maiores que elas. Um viva para novos amigos! E um viva para piqueniques. Tchau, tchau. Até breve. Festa de chá da Ellie. Ah, vejam. Olá, pessoal. Oi. E aí vem a Ellie. Olá, Ellie. O que você tem aí? Convites? Que divertido. Será que vocês podem contar ao Pocoyo e ao Pato para o que a Ellie está convidando? Para a festa de chá! Sim, ela vai fazer uma festa de chá. O que há de errado? Vocês não gostam das festas de chá da Ellie? O que foi, Pato? Você acha que a Ellie coloca muitas regras na festa? Mandona. Chata! Muito ocupado. Última chance, meninos. Vocês não querem ir na festa de chá da Ellie? Pelo menos a Ellie vai ter um convidado na festa.
não há nada melhor do que uma saborosa xícara de chá. A não ser, talvez, uma travessa cheia de biscoitos fresquinhos. Que delícia! Esses biscoitos cheiram muito bem, não é, Soninho? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e ao Pato o que é esse cheiro gostoso? Biscoitos! São os biscoitos da Ellie! Isso mesmo! Divinos! Bem, tudo aqui... Isso não foi nada bonito. O que é isso? Parece que a Ellie tem outra vasilha com biscoitos deliciosos. Se vocês tivessem ido à festa dela, tenho certeza que comeriam alguns. Olá! A Ellie e sua boneca estão dizendo que vocês precisam colocar um chapéu engraçado antes de comer os biscoitos. A Ellie e a boneca estão dizendo que vocês precisam antes cantar o hino do biscoito. O biscoito da Ellie é o melhor. Acho que vocês precisam dançar enquanto cantam o hino. O biscoito da Ellie é o melhor. Minha nossa. Caramba, ela é mandona mesmo, não? Acho que você já foi longe demais, Ellie. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que barulho crocante é esse? Pocoyo, o que vocês dois vão fazer? Fogo! Minha nossa! Não, Pocoyo. Já chega. Por que você não pede a Ellie com educação pra ela te dar um biscoito? Tenho certeza que ela vai compartilhar. Biscoito! Eles parecem tristes, não é mesmo? Você está dizendo que acha os seus amigos mais importantes que as regras? Olha só o que a Ellie trouxe pra você! Não esperem! Vocês acham que a Ellie vai deixar eles comerem agora? Fantástico! Um viva por compartilhar! Um viva para festas de chá! Tchau, tchau! Até breve! Brincando de bola. Veja, aí estão o Pato e o Pocoyo. Olá, Pocoyo! Olá, Pato! Oiê! O que é isso com vocês? Alguém aí sabe o que é isso? Uma bola! É uma bola! Sim, é uma bola! É uma bonita bola! Tão vermelhinha e redondinha! Essa bola é nova? Eu acho que a pequena Sonequita também gostou da bola!
pequena Sonequita? Ah, como é divertido ganhar uma bola nova, não é? Acho que a pequena Sonequita quer brincar com vocês. Ah, pobre da pequena Sonequita. O Pocoyo e o Pato acham que ela é pequena demais para brincar com a bola nova. O que é que você vai fazer agora, Pocoyo? Para onde será que ela foi? Alguém aí pode dizer para o Pato e o Pocoyo onde está a pequena Sonequita? Em cima da árvore! Ah, não! Ela está voando embora! Como é que vocês vão conseguir pegar a bola de volta? Bem pensado, Pocoyo. A Poconave. Pocoyo. Minha nossa, não chore, pequena Sonequita. Vocês podem ajudar o Pocoyo e o Pato? O que eles deveriam fazer para deixar a pequena Sonequita feliz de novo? Deixar ela brincar! Ah,
Viram só? Tem algo ainda mais legal do que uma bola nova? Fazer um amigo se sentir feliz. Pois bem, parece que os três estão se divertindo com a bola agora. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Amiguinha do Pocoyo. Olá, Pocoyo! Olá! Bem, o que você encontrou aí, Pocoyo? Você não sabe? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? Lagarta! É uma lagarta! Lagarta! Aí vem a Ellie. Ah, cuidado! Ainda bem que você a protegeu, Pocoyo. Parece que essa amiguinha precisa de alguém para cuidar dela. Está de olho naquelas folhas. Bem, lagartas realmente gostam de comer. Ah, que bolinho lindo esse do pato! Ué, pra onde ele foi? Essa lagarta parece ter uma fome e tanto. O que mais tem no cardápio, Pocoyo? Uma mesa? Eu não acho que ela vá querer comer essa... Bem, ela está mesmo com muita fome, não é? Ela também come livros. Desculpe, Pato e Ellie, mas essa amiguinha do Pocoyo parece não conseguir parar de comer. Acho que sua amiguinha passou por aqui. Lagarta? Sabe, Pocoyo, com toda essa comilança, a sua amiguinha lagarta está mudando. Sim, ela fez um casulo para ela. Casulo? Sim, um casulo é como se fosse um saco de dormir. Grande o suficiente para ela poder dormir dentro. Você está vendo alguma coisa que se pareça com isso, Pocoyo? Isso mesmo, Pocoyo. Sua amiga está ali dentro. Obrigado, Dr. Pato.
quando sua amiguinha sair do casulo, Pocoyo, bem, você vai ter uma grande surpresa ao ver no que ela se transformou. Isso. Ah, eu acho que já estou vendo a amiguinha do Pocoyo. Será que algum de vocês está vendo no que a amiga dele se transformou? Numa borboleta! É uma linda borboleta. Sim, a lagarta se transformou numa borboleta. Bem, Pocoyo, a sua amiguinha mudou mesmo, não foi? Ah, a borboleta também está com fome. Então, Pocoyo, sua amiga mudou muito, mas parece que continua com o mesmo apetite e ainda é a sua amiga. Um viva para o Pocoyo. Até breve. O que tem na caixa? Olá, Pocoyo. Oi. Uma caixa. Caixa. Sim, uma caixa. Caixa é uma coisa maravilhosa. Tem tantas coisas que a gente pode fazer com ela. Ela pode se tornar muitas coisas diferentes. Brum, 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 brum. O Pocoyo está fingindo que a caixa é uma outra coisa. O que você está fingindo que a caixa é, Pocoyo? Bibi. Brum, brum. Será que algum de vocês sabe o que o Pocoyo está fingindo que a caixa é? Brum, brum. Um carro. Caixa, carro. Pocoyo, veja. Caixa, carro. Brum, brum, brum. Só isso, a sua caixa carro está andando sozinha, como um carro de verdade. Parece que a Ellie teve uma boa ideia de uma outra coisa que a caixa pode ser. Uma mesa. Mas uma mesa bastante diferente. E a caixa foi embora de novo. Agora parece que o pato teve outra ideia para o que a caixa pode ser. Ele vai subir na caixa para pegar aquela suculenta maçã na árvore. Não!
sim. Bem, me parece que essa caixa não é como a maioria das caixas. Vocês sabem por que a caixa fica se movendo? Deixa eu dar uma pista. Tem alguma coisa dentro da caixa. E é algo muito amigável, com orelhas peludas e um rabinho que balança. Vocês imaginam o que seja? Vocês aí, será que algum de vocês pode contar para os nossos amigos o que ou quem está dentro da caixa fazendo ela se mover? Lola, a Lola está na caixa! Isso mesmo, é a Lola! Lola? Lola estava o tempo todo dentro da caixa. Sabe, eu acho que a Lola gostou muito da caixa. Será que tem algo que vocês possam fazer com a caixa para que a Lola possa passar mais tempo dentro dela? Bom, acho que isso serve para mostrar que uma caixa pode ser muitas coisas para muitas pessoas. E para muitos cachorros também, afinal. Um viva para o Pocoyo! Um viva para as caixas! E um viva para você também, Lola! Tchau, tchau! Até breve! Chave para tudo! Olá, Pocoyo. Oiê. Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo. Tem alguma coisa brilhando. Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente, uma chave. Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim, e sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! Lá, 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 lá. Isso é fantástico! Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá! Tesouro? Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita. Chave. Tesouro. Tesouro. Chave. Tesouro. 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 Olha só, outra fechadura. Eu não
não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Alien Raivoso. Olá. Que barulho é esse? Olá. Desculpe, eu não queria te assustar. Não, é claro, eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Uma boa viagem. Aqui estamos nós. A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não? Minha nossa. É
essa não. Parece que o alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo. Ah, mas veja só, ele é tão pequeno. Que bonitinho. A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor alien. O alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo, eu quero te apresentar esse pequeno alien que veio até aqui para... não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas... Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? Não! É o alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo. Minha nossa! Aí está você. Caramba, todo esmagado. Ah, novinho em folha. Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor alien. Minha nossa. Pato, o alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. O pato concorda, alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie! O alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou. Não, alienzinho. Não chore. Não é tão ruim assim. Talvez você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos. Contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, alienzinho. Tudo o que você precisa fazer é ser amigo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, alienzinho. Mas, sem dúvidas, conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve.